Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. E meus amigas, meus amigos, com imenso prazer, uma noite de festa aqui no Gusto Restaurante. Uma noite dos privilegiados que vieram conferir o talento, a musicalidade de Guga Vasconcelos, santista de nascimento, bragantino de coração e que hoje, lançando o seu primeiro CD, traz essa musicalidade, esse seu talento, com 15 músicas autorais, além de interpretar vários autores com uma maestria incrível, de Bee Gees a todos os outros que você interpretou. E que prazer recebê-lo aqui, Guga. Podemos registrar essa noite tão importante aqui no Gusto, viu? O prazer é todo meu, Orlando. Obrigado mesmo pelo carinho de todos. Obrigado de coração. E fala pra gente com a inspiração para esse CD tão bacana, com músicas tão inéditas. Tempo de Sorrir, gente. Muito bom, recomendo a vocês. Pode procurar aqui no Gusto que você vai encontrar. Leve para casa. Para todos os momentos você vai ter um som de primeiríssima qualidade, além da voz, do talento inegável desse grande artista. E vocês podem encontrar também o CD nas plataformas, né, nos streams, no Apple Music, Spotify, todos eles têm o CD também e alguns clipes no YouTube também. Que bacana. E fala pra gente onde buscou a inspiração para gravar esse CD, trazer 15 músicas inéditas de sua autoria, Guga. A inspiração é de infância, né? Meu avô era colecionador de disco de vinil, né? E eu acabei herdando essa coleção dele, né? Inclusive, meu avô era muito amigo do Silvio Caldas. Meu avô é de Santos, né? Só que ele tinha um sítio em Atibaia. O Silvio Caldas, por coincidência, morava do lado dele, né? Do sítio, né? Fizeram uma boa amizade, né? Eu acabei herdando. Você estava sempre junto ali? Não conheci, né? Porque eu mudei para Bragança, meu avô já estava velhinho, né? Então não tive a oportunidade de conhecer o Silvio Caldas. Mas a coleção de disco está lá em casa. E aí uma forte influência nessa musicalidade toda, com certeza, né? Sim, com certeza. Entre outros artistas, eu gosto de explorar todos os gêneros musicais e o resultado está nesse CD. Você pode encontrar samba, jazz, pop, rock, tem de tudo nesse CD, na medida, né? Mas é isso. É com certeza Tempo de Sorrir, como ele falou, tem de tudo para todos, com certeza vai agradar você em diversos momentos importantes da sua vida. Recomendo, pode passar aqui. E aqui os nossos mais sinceros agradecimentos por essa noite dos privilegiados como nós, que pudemos ouvi-lo participar desse recital tão bacana, viu, Guga? Muito obrigado, Orlando, de coração, viu? Obrigado mesmo. Guga Vasconcelos, lançamento do CD Tempo de Sorrir, especialmente para você, diretamente do Gusto Restaurante. Oh,
ouvintes. Dizem que sou louco por pensar assim. Se eu sou muito louco por eu ser feliz, mas louco é quem me diz que não é feliz. Não é feliz.